Há uma tendência atual de que a arborização das cidade seja feita com árvores frutíferas. Nós estamos aqui na região dos Lagos, onde conferimos um exemplo disso. Nós estamos diante de uma mangueira que, além da sombra agradável, vai render no futuro muitos frutos para as aves e, por que não dizer, para os frequentadores aqui desse local. Além de mangueiras com boas sombras. Destacamos também as goiabeiras, entre outros tipos de frutíferas encontradas pela região dos lagos. Seria interessante se essa prática fosse espalhada pela cidade, até com o plantio de árvores pouco comuns para a arborização. Seguir, por exemplo, a iniciativa do dono dessa salgaderia, localizada na esquina da Rua 32 com a Avenida 45. Ele plantou na calçada duas bananeiras, o que não deixa de ser algo curioso e que chama muito a atenção. O dono da salgaderia diz que as bananeiras tornam o ambiente mais agradável e tem planos de plantar outras frutíferas na calçada. Mas a situação que despertou a maior curiosidade e que pode ter sido obra da natureza e também do acaso. Foi o surgimento desse mamoeiro bem no centro da cidade, na Avenida 17 com a Rua 20. O pé de mamão há vários meses cresce no local e como se observa está com vários frutos. O mais curioso é que nem todos percebem o mamoeiro, uma frutífera de quintal bem no centro da cidade. Coincidentemente, não quantas vezes parei e boto aqui, quase debaixo dele que eu não tinha percebido que seria um pé de mamão, né? Pela produção e dá até pra fazer um, um doce já de, de mamão. Não tem dúvida, é um, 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 vitamina de mamão. Meu limão, meu limoeiro, meu pé, meu pé de jacarandá. Uma vez esquindou lelê, iê yeah, yeah. outra vez esquindou lá